un este espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, no sé, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará a su finalidad en primeros pasos. <coughs> Episódio de hoje Rosalina, a Baby Sister Versão Brasileira Delati Rio uh, Enfim, o que será que vamos ter no nosso episódio de hoje? É claro que eu ia retornar dessa vez e foi muito irado com o filme do Bob Esponja. A gente adorou ver aquele filme. E mostrando na nossa câmera da nossa série. É, foi irado. Eu amei, rapazes. Deixa eu ir aí. É. Amei muito o filme. Nem sei o que dizer. C concordo. É. Am amamos. Sim. É. Ai, <laughs> é, pelo menos vocês curtiram, né? É. Pelo menos foi legal, amigo. É? Eu tenho certeza que deve estar tudo sobre ordem. Bem, sobre o filme eu vou ter que ter umas conversas com eles. Ué porque não tem nenhum problema, meu amigo. Bem, check e Pede. Temos uns problemas. É, é temos alguns problemas. Eu acho que concordo. Temos uns probleminhos. E exatamente, pessoal, é com eles. Guardas, o que vocês fizeram? Ora, Duda, assistimos o filme do Bob Esponja. Exatamente. A, a Daisy estava com a gente. É livre, lembrando do Robo 800. Mas ah, vocês não poderiam ter mostrado o filme para Miguel Tuns. O prefeito está sempre decepcionado porque ele me contou que o vídeo dele. que o... Que o vídeo de ontem que a gente fez foi bloqueado pela merda da Parabolti por direitos autorais. A culpa é de vocês por fazerem o vídeo ser bloqueado por, pela reivindicação do Content ID. Bloqueou em todos os países. É culpa de vocês. E aí, por culpa de vocês, eu tive que fazer a disputa pra poder liberar o vídeo. Tá bom, desculpe, Miguel. É, desculpe, prefeito. É, desculpe. É. Sim! Ai, eu sei disso, rapaz. Como é o prefeito, eu não devo admitir essa coisa. Ai, é muita criatividade que eu faço. Eu ainda que tenho que enviar essa semana a terceira programação da Miguel Tunz. Vocês estão vendo isso, Bedoide? eu tô vendo tudo. É, eu, a te pediu desculpa. A gente sente muito pelo, pelo, pelos, bem, pelo seu vídeo ser bloqueado por direitos autorais. Era aquela reivindicação de Content ID, né? É, era, mas a Paramount ela decidiu bloquear o vídeo. Ela, é uma filha de uma puta. É, sabemos que é que é decepcionante o YouTube bloquear vídeos. E o que você fez? Por isso tive que fazer uma disputa. Enfim, espero que vocês aprendam a lição, ok? Daqui a pouco eu tô indo aí com vocês. Eu só tenho. E, vamo... e hoje. Vai ser episódio com a Rosalina Baby Sister. Espero que. Ainda bem que vai ter Animals e não pega nenhuma bloqueio. Minimals é livre. Não bloqueia. É, mas só fica a rentificação, mas nenhum impacto nos vídeos. Ai, céus. Eu vou ficar aqui. Bem, vamos para dentro, rapazes. Bora! Palmas para dentro, meu amigo. Hora de ir com a Rosalina. Perfeito. Depois a gente volta. E eu já vou embora pra meu descanso. Ah, enfim, deixa eu fazer a limpeza. Antes da gente fazer nossa viagem extra. Vamos lá, Regina. Bora! A luz. É claro. Valeu pela carona. Bem, não tem de quê. Agora pode abrir para eu poder fazer a limpeza. Vamos ver do que hoje vai ser necessário. Hã? Mas o quê? É, é. Ai. Vamos ver do que vai ser necessário hoje. Não tinha ocupado nada esse armário. Mas o quê? Ela ah, deve ter uma coisa. Eu sabia. Depois eu resolvo. Enfim. Vamos ver como tá o quadro da Rosarina. É, meu amigo, parece que vamos ter uma limpeza extra hoje. É, pior que vocês ficaram pensando nessa. Bem, eu acho que você, acho que você, Regina, já começa a limpeza logo. Bem, é isso, porque já foi feito. É. Com licença, Júnior, eu posso tirar isso novamente? Pode sim. Ai, finalmente. Eu, eu que já vou ter que fazer uma viagem extra. É, é nossa viagem extra de dois minutos. É, vamos ficar só por umas duas horas conversando com a gente. Só faz nossas coisas. Deixa eu largar isso. É. E três horas de cartão de tempo. Uma hora depois. Duas horas depois. Três horas depois. Dois mil anos depois. Enfim. Isso aqui já tá guardado. Hum. Ai, um minuto aí que eu já tô indo com vocês. Bem, postor, a Rosalina já sabe de tudo. Por que você não pergunta a ela? É claro, você já sabe, Rosalina. Você tem que. Mesmo que você já é mãe, você também é baby sister. Bem, os seus nove filhos. Enquanto eu e Regina vamos sair por, por umas duas horas. É exatamente. Baby sister, mas eu nunca vi essa experiência doida. Pior que eu pensei antes. É. Você tinha o que pensar, porque ela acabou de chegar agora. Exatamente, meus amores. Impostou e Regina. Já estamos aqui. Bem, você já sabe do seu dever hoje, enquanto Enquanto você. Bem. Você já sabe. Você já tem serviço de ser baby É aceitando de babá Perfeito. Enquanto eu e Regina, nós vamos sair e ficar umas duas horas conversando na, no setor abandonado. Né? Ah, ótima ideia. Bem, é o que eu pensei. Bem, cop Finicius e vocês outros. Sim. Sim. Sim, é. Eu quero que vocês tomem conta daqui enquanto eu e Regina vamos estar fora. Vamos ir, vamos sair logo daqui, Regina? Bora? Vai ser. Ai, prontinho. Aqui vamos ficar por umas duas horas conversando. Sim. Bem, enfim, já que saíram... É, acho que podemos aproveitar o um momento. Mas por que, que é isso? Ah não, isso de novo não. Eu sabia que era, o, que era a, a droga do PC com a bateria fraca. E pior que era, Copa Vinícius. Ai, você sabe onde está o fio de conexão do PC, Rose? Eu não sei não. Daqui a pouco eu tenho que ir com os meus amores. Ai, tá, enfim. Você sabe onde você largou. Eu sei que você tinha largado em algum lugar. Ana. Ah, ah, enfim. Bem, deve estar em algum lugar. Tá bom, deixa que eu encontro. Ah, filho de uma puta, já encontrei. Já encontrei aqui, kobe Vinícius Você só tem que resolver isso. É, você ser muito estressado. Ai, ainda é bem que já conectei com essa merda. Né, então, Rose. Ok, é uma boa oportunidade pra ficar só com os meus amores. É, eu também pensei a mesma coisa. Enfim. Sim? Vamos ver como a está. Tenho certeza que eles estão bem. Enfim, pai, eu acho que devemos remover uma outra dessa. E como está sua irmã? Eu não sei, só pergunta para ela. Por acaso, está bem? Que? Ai. Sério. Tá, nós vamos lá pra fora um pouco enquanto resolvemos aqui. Aham. Uhum. É, temos que resolver isso. Sim. Mas o que importa é que ela já apareceu. Baby Rosalina. Sim. Ah, ah, também porque é meio crinqueira. Ah, que apronta muito. Sim. Ai, meu amor. Que. Ok, Rosalina, a mamãe está com você. Calma, daqui a pouco estou arrumando. Então, podemos se divertir um pouco, meus amores. É, eu pensei, mas como está arrumação? Eu que me duvido. Eu tô bem, sim. Vamos perguntar para eles. Enfim, eu, eu duvido que o Leme devia aprontar uma outra hoje. Me duvido que ele apronte. É. Eu também tô, tô me duvidando. Como estão tá os cúpulos? Eu não sei. Eu que só sei das coisas mesmo. Enfim, deixa para mais uma aventura, rapazes. Espera aí que eu. E uma coisa, Leme, sabe que hoje vai ter. Explosão de bombas? Exatamente. Chame meu amigo moto pra explodir. Brilhante. Só vai lá, meu amigo. Bem, ok, baixinho. Já tô indo lá. Perfeito. Enfim, hey, mãe. Hoje que vai ter explosão de novo. Ai, você sabe que não pode, meu amor. É muito perigoso. A pirosalina é muito pequena pra ver isso. Nini? Você é assim, meu amor? Toma cuidado se quiser fazer. Bem, enfim. Eu tô chamando o Morton pra, pra ver aqui. Mas você tem certeza, vai? Não é perigoso mexer com bombas? Ai, claro que não. E bebo que, tá, e, e que você, mãe, tá de baby sister hoje, não vamos fazer nossas coisas. Ô, oh, eu não queria repetir o episódio das coisas perigosas de novo, não. É, Isso pode ser meio inapropriado e o YouTube pode violar por, por nossas diretrizes. É, acho a culpa vai ser sua. Sim. Eu quero que vocês calem a boca. Enfim, deixa eu fazer isso aqui. Já tem uma coisa? Esse é o meu projeto visualizador. Vamos ver quais bombas eu devo explodir primeiro. Eu já tenho a bomba ideal. É, também tá concordo. Sim. Enfim. É. Bem, eu que sempre fico vendo e olhando o plito, tanto um desse urso. Bem. Ai, o pior é que o no nosso canal foi nosso vídeo de outro foi desmonetizado por direitos autorais ou foi? Ai, corretamente, uai, fomos bloqueados por direitos autorais, ah, para um monte, é uma merda. Sem mesmo produtora da em Ela não devia reivindicar o nosso vídeo. Meus a não tem tudo que se gasta. direitos autorais são assim mesmo. Mesmo que bloqueia eu não tenho problema. Uma disputa pode resolver, não é, filha? Eu, eu, eu cresci, sua mas que licença, mãe. Que, mas que diabos é uma disputa? Bem, é um processo que, que para, para tirar reivindicações de contemporânea de direitos autorais de um vídeo, a disputa foi feita para desbloquear vídeos parcialmente bloqueados. E foi no caso que o prefeito fez. Ele disputou para a maldita da Paramonte aceitar a ficar. Liberar a retificação, é. Eu entendi agora. Ei, Rosalina, você fica se comportando? Uhum. Muito bem, meu amor. Ok, vai. Cadê o moto? Ele já tá subido mesmo. É, eu acho que você não devia chamar o moto. Ele que é perigoso também. É, é ele que já come mil bombas atômicas no café. É sério, cara, Vinícius. É sim, Rose. Ele come mil bombas atômicas no café da manhã. Uai, não pode fazer isso com seu irmão. Ué, porque eu que já penso ele e ele e eu faço a mesma coisa. Uai, mas não pode comer. Você pode morrer. Ai, então tá, enfim. Bem, mas cadê o moto? Sim. Vem. Eu acho que isso só deve significar uma coisa. Ouro de bombas. É sério, irmão? É? É, é sério isso, Morton? Já tô aqui, irmão. Já tô aqui pra começar essa bagunça logo? É, eu tô bem. Eu já tô pronto pra isso. Eu que já se pronto pra essa coisa. Enfim, vamos ver do que é capaz mesmo. É, só temos que pegar uma embaixo de bomba. Não sei, não. Se uma boa ideia mexer com bombas, é sim. Ah, Leme, meu amor. Agora sim me chamou. É sério isso? É. Meu, deixa eu recusar essa merda. Cadê, hein? Desculpe, rapazes. Me dá para na gravação, porra. É, por favor, pare. Isso, pare. Ai, meu. Obrigado, ao se parar essa merda. Ok, moto em voz. Você pode se divertir agora? Já resolvi o problema. Perfeito. É. Ah, Leme, vem aqui, meu amor. Ai, tá, já tô indo. A mamãe te ama tanto. A que quer você. Hum? Pronto. Ai, tá, já tô indo lá. Bem, eu tenho que ver a Baby Rosalina. É. Sabe qual é? Rosalina sempre me faz isso comigo. É, porque. E não é só isso, porque eu também sou mais novo. É, com o do, do agumento. Acho que sim, é, Leme. É, também, tá irmão. É. Plantinha. É, enfim. É, enfim, se os cabeças doidas que os que estão fazendo. Ai, Leme está plantando com bombas. Leme, não faz isso nem enfim, eu quero vocês que vocês façam isso. Vocês conseguem fazer e comer mil bombas atômicas em 10 segundos? É, eu que já como no peixe 3D. Eu que gosto quando a minha boca explode que nem, que nem fogo. Meu, é bizarro isso. Mas não vamos querer fazer isso. Ah, brincadeira, eu só faço isso no café da manhã. Enfim, só vamos explodir. Ah, mas é que melhorou mesmo. Lemme, sabe que não pode. Nini. Enfim. Bem, vamos começar essa coisa. É. Você acha que devia pesquisar? É, eu acho que não. A nossa boba de ontem. É. Bem, enfim, vamos explodir isso daí. É, explodir três vezes. Mas, amores, por favor, é perigoso, mas, amores. É, a gente falou que não importa. Vamos começar com isso. Esse é, deixa comigo. É. Eu, eu quero ver você explodir, porque eu não tenho mais medo de bombas. Aí, ó, pode explodir à vontade. O quê, Wumpus? Você tá doido? É. Quero ver isso, ó. é assim que eu gosto, opus. Bem, é só clicar duas beijos da bomba que tem aquele efeito. Vamos lá. Exatamente. E <laughs> é, enfim, rapazes. Essa é a minha rotina. É por isso que eu adoro explodir bombas. É. A dor da casa fica sempre, sempre explodida. Isso. Meu, vocês são uns gênios. Vocês são bastante gênios, bastante disso. Eu não dediquei a Isso. Leme, não apoia eles. Leme, não faz apoio com eles, tá? É muito perigoso. Ai, tá. Toma, mãe, entendi. Sim. Enfim, deixa eu salvar essa bomba. Enfim, o que temos para hoje, mãe? É porque você não chamou? É. é eu também tô muito na dúvida. Bem, meus amores, é que a mamãe vai ficar só cuidando de vocês. É você babsista e de vocês, nove. Você é mãe, baby sister. Exatamente, vai. A baby Rosalina está tá feliz, certo? E... Enfim, temos muitas outras coisas para fazer. É, eu acho que eu já vou aproveitar. Ai, tá e voltar para lá. Agora agora falando, em madrugada. Um momento pra eu fazer sacanagem no pé da Wendy. Essa eu quero ver, irmão. eu Ela adora quando faz isso. Boi, você tá fazendo sacanagem? Aí que você. A gente vai ter que conversar sério com você. Sei, você tá doido. Isso daí, meu amigo, é abuso. Você pode ser preso por mil anos. Eu brinquei, nem consegue perder. Ele, eu, eu, pro mil anos, porque primeiro Ele é um policial fantasma Ele deve ser muito ruim, seu candidato Eu acho que foi o prefeito que treinou É, foi o prefeito que treinou ele Sim Tá Então, ok É Pelo menos porque o Blink é meu amor Sabe que eu gosto de sempre contar com ele ah, enfim. Deixa eu voltar pra dentro. Quer que eu já chame a Wendy, vai? Eu vou deixar você fazer essa sacanagem só porque eu gosto. E eu vou ficar assistindo. Essa que eu gosto bebo Leme. Perfeito. Eu quero ver isso. Eu já tô pronto pra pegar no pé dela. Bastante. E nem se fosse duas vezes pra porra. Vai, não pode fazer isso com a Wendy. Não, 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 tá? É muito feio. Ainda por cima, porque é sexo aquilo? Você já eu já te falei que eu tenho 18 anos. Meu amor, você só tem 16. Você tá mentindo, mãe. O meu amigo aqui tem 18 e pior que tô falando da verdade. É, eu, eu tô no lado positivo do Morton. Oi, eu eu li sua identidade, você tem 16. Não, cala a boca, Cop Vinícius. Eu li direito. Ele tem 18, certo? Exatamente, Chelsea. Ai, seu filho de uma puta. Ai, tá. Eu vou calar a boca. Melhor para gente não não atrasar isso. Eita. Pode subir moto. Muito obrigado por te apoiar nos negócios bobos da Tobi, certo? Certo, irmão. Eu sempre farei isso com você. É, concordo com isso. Eu tô bem, eu acho que vai ser o momento perfeito para assistir isso. Sabe, vai, eu vou pegar você mesmo pegando na Wendy. Ai, tá bom. Bem, dei, dei, deixa eu fazer logo isso, moto. Eu também pensei. Se você ficar fazendo isso, boy, temos que conversar. Você e a Wendy. Vocês não podem fazer isso com o outro. Isso daí é sexo. E vocês são menores. É crime. Sim. Vai ver a cara que o prefeito pega vocês. É, o prefeito pode pegar, sim. Ah, tá bom. Tá. Espero que vocês aprendam a lição. Isso. Bem, deixa eu voltar. Espero que não abuse. Eu que adoro isso. Moto, moto, meu caro amigo. É. Vocês só gostam do moto porque ele fica fazendo essas besteiras. Eu adoro bombas é porque eu sou energético. É porque você, amigo, é tecnológico. Enfim, Lane. E, baby Rosalina, é melhor você não participar do meu namoro com a Wendy. É, eu acho que você não vai gostar muito. Ai, Nini. Peia amiga, eu sei que você quer, mas eu acho que é um pouco explícito para você. E você muito menor ainda. Ai, Nini. É para o seu bem. Minha amiga, você. Eu tenho concordo com o pai, Você só tem dois anos. Minha filha. O leme tem razão. Ah. Nhi. Ah. Nhi. E aí, bem Ah, hum. Ah, Ai, ah, eu entendo. É, você... por que você não fica comigo? É que eu devo explicar, minha amiga. É muito explícito para você. E por isso. Ai. Eu sei, bem Eu sei que você quer participar do meu namorado do mas é que você é muito pequena. É que eu faço muita coisa adulta com ele. É, mas você tem quantos anos? Oi, tem 18 e você? Bem, 18 também. Ai, Bem, o ok você fazer isso com ele. Mas lembra que é muito adulto. É, eu, eu tô no lado positivo. Ai, Nini. Enfim, mano, já voltou, certo? Nini. É, fica com a gente. Certo. Bem, já vamos fechar. Eu acho que vocês dois, e seus pervertidos. Bem, isso que fica comigo. Eu sou muito explosões é isso, vocês já entenderam. Já entendemos. Já entendemos, meu caro amigo. Aqui, ah, Helene. A mamãe vai cuidar de você. Vamos lá pra dentro. Não, mãe, eu vou ficar assistindo aqui Eu namoro deles. É que eu também já tenho 14 anos. Mesmo sendo caçula? É, mesmo sendo 14. Cator... Com 14 anos ainda continua sendo caçula. Exatamente. Enfim, eu vou ficar aqui. Ok. A mamãe é, ma a mamãe é você. É, enfim. Bem, enfim. Então, oi. É isso que você tem fazer. Não é muito adulto para você? Não. Eu que já tenho muitas devinhadas então, da Wendy Eu já pego isso direto aqui no computador uh, Espera um minuto Vocês não deviam estar vendo coisa da Andy, Porque eu só vejo coisa da minha mãe escondido Ah, eu me lembro daquele dia Eu fiquei um pouco assustado porque era um pouco explícito A minha mãe sexo naquilo Ela é só coisa dela A última, eu não sei porque eles não me convidaram Para os, para os Jogos Olímpicos de Paris de 2024 Esperar um minuto. Por acaso você tá falando dos jogos Mario e Sonic, né? Eu já joguei esse jogo. Joguei hoje o Nintendo Wii U. É. Eu também concordo. Sim. Pior que eu joguei. Só que o meu Wii U, o meu pai tinha jogado fora. É. Enfim. Não quero dizer isso. Como eu quero dizer, otário. Por acaso você não tá. Por acaso você tá me dizendo que você não quer entrar na, na sessão da Nintendo e Sega com jogos Marisonic? Meu, já tinha jogado esse jogo. Eu já tinha jogado da Rio 2016. Só que o meu pai ele jogou fora o Nintendo Wii U porque eu era viciante naquele jogo. É. Uh, falando naquele jogo, Aí ainda tenho uma foto da minha mãe fazendo ginástica rítmica. Boi, você não solta. Boi, você tá louco. Você não deve fazer coisas privadas. É. Concordo. É, enfim. Eu que já faço coisas privadas, eu já vejo Ju, isso, aquilo, e vídeos dela um monte de vezes. Você não devia estar tá vendo isso aí. É somente coisa privada da sua mãe. É. é enfim, eu tenho muitas coisas para fazer hoje. É, pensando no que deve estar tá na vida lá no setor A e no setor B. É, também acho, sim. Mas a vida com a Daisy deve estar boa. Afinal, aquela, aquela laranja deve visitar a gente todos os dias pra ver South Park. Pra ver que ela sai de 16 anos, ela faz isso, né? Por que vocês não assistem Animanimals? Animals? é, é porque aquele desenho ali é somente a Baby Rosalina que assiste. Eu assisto um pouco às vezes. Eu gostava, era mais dos pet ah Enfim. Acho que vocês não viram a programação da Miguel Tons. Não, ainda tá em processo nas fotos do, do celular para poder entrar nos itens ocultos. É mais ou menos isso. É pior que você, baixinho, tem razão. É pior que eu tenho. Pensar nisso é não se fosse por outra. É. Aposto que a Wendy já deve estar vindo pro nosso namoro. Eu não quero ver essa merda de sacanagens. eu também não. Enfim, Wendy, você já tá pronta. show Ai que fora! Você já deve estar tá pronta, certo, Wendy? E eu não faria isso se fosse você. A Wade ama muito o Lai, Como o seu namorado também Por isso que ela faz É sério, Wade, que você vai ficar apoiado nisso É claro, né, Ludwig? Ai, sabia Vai por que bota, Ludwig Eu vou estar com você Aposto que sim E pior que esteja e uma... Com certeza Ok, Iggy Eu vou lá com o Lai. Vocês dois, vocês dois, se compartem enquanto eu estiver no namoro. Aposto que o Leme deve estar. E pior que ele tá, Wade, ele tá te esperando. Eu não acredito que o Leme fez aquilo. Me ah! é, falando nela? O quê? O quê? Eu participei dos Jogos Olímpicos da Rio 2016. Meu, não me diga que você tava no jogo Mario Sonic. Eu tava. Minha mãe tava sexy. Ela tava na, no jogo o tempo todo. Meu, eu tinha que comprar um Wii U. Meu, você só tem 300 reais na sua carteira. Ai, tá, tá. E, enfim, ela já tá aqui. Lembra que eu participei na Rio 2016. Mas eles se esqueceram de b Foi chato. Meu, vai é porque somente o Mayamoto e o dono da Sega. É eu que já consulto o jogo no, na plataforma do Discord. É, o jogo Marison que é somente através do Discord. É. Vocês quiserem dizer que isso é totalmente emulado? É somente. emuladores. É. emuladores, seus playboys. Eu, sab... eu sabia que era o nosso segredo. O tempo todo. É. Mas vamos ver como tá a vida no seturar. Sim. Não se preocupe, baby. A área tá limpa. Eu quero ver essa coisa. Hum. Bem, vai. Você sabe, você tá romântico. Eu sei disso, baby. Você sabe que eu nunca desgrudo de você. E você sabe que ele fosse. Fúcio... Agora eu vou começar o nosso sacanagem como sempre. Que é aquela pose? Exatamente. Meu, vai, eu só tô abusando. Se você pegar no pé dela outra vez, eu vou, a gente vai ter que chamar o prefeito pra ter essa conversa. Espero que ele venha direto. Ah, enfim, espero que ele venha. Já tô aqui, amigo. Como? Como? Eu tenho um teletransporte. Eu já descobri que eles vão fazer isso. Eu vou ficar bem aqui atrás para conversar com eles. Eu espero. É, tem que conversar. Eu não quero que isso aconteça todas as vezes que eles estão fazendo isso. É totalmente desapropriado e bizarro. É. Baby, baby. Você já tá pronta? Ah. O tempo todo, você pode me pegar no meu pé quanto quiser. Então vamos começar. É, é. Roy e Wendy, o que vocês estão fazendo aí? O que vocês estão fazendo? Eita, o Luendy sujo. Ai, nossa namora deu errado. Eu que tô é Eu que não quero ver isso. Roy e Wendy, o que, que é isso que vocês dois estão fazendo? Eu ainda avisei pra isso não acontecer. É. E... É. É sexy, você Não, seus, seus doidinhos. Vocês sabem que eu vi o que vocês estavam fazendo. Onde já se viu vocês fazerem isso? Isso é nada menos que abuso sexual. Vocês dois pegando no pé dos outros. Ai, eu, eu teria que chamar o Blink para prender vocês por quatro anos. Isso é muito ilegal. Pior que tem razão crime. Sim. Então, por favor, e, e não só isso, por tentarem fazer isso com outro, eu terei que chamar a mãe de vocês. Ah, oh, não, exceto a Rosalina. Não, exceto ela. Eita, mais encrenca? Aqui que já passou do limite mesmo. Eita, cara. O prefeito tá aqui. Eu avisei pra esses dois não fazerem. É, eu também. É melhor a gente se esconder. E agora? Não sei. Possível. Ok, vamos se esconder. É melhor que eu não quero ouvir isso. Ô, oh, mãe. Prefeito. Ah, sabia que eles iam aprontar. Ai, deixa lá. É, gente tem que lidar com isso. É, provavelmente, mãe. Leme, Wendy e Roy. Eita, gente, sujou. Ainda bem, Rose. Temos que conversar. Sim. Leme, eu, eu falei que não era uma boa ideia. Né, desculpe. Eu que queria ficar apoiado nisso. Você ficou? Eu só queria assistir. Eu só gosto de assistir as coisas porque... Bem, eu sou legal. É que você tem razão, amiguinho. Enfim, prefeito. A culpa não é nossa se eu gosto de fazer porque, primeiro que ela é minha namorada, eu tenho 18 anos e ela também. É exatamente. Mesmo com 18 anos, os dois têm que fazer em privado, e não lugar público, como eles aqui. Essa fazenda é, tá fazendo em público? Sim. Ah, enfim, deixa eu retornar de novo, por favor osalina Fiquem de olho neles, eles estão fazendo isso Ok, perfeito Já tem que lidar com isso Nem sei o que dizer eu vou fechar logo Vamos eu Espero que a Deise esteja muito maneira é. Ela é uma bela gata Ah, enfim. O que será que meus amores lá no CTC estão fazendo? Eu não sei, querida. Falando neles, eu nem tenho possibilidade de entrar lá. É, só com um leme. E? Ai, eu tenho certeza que eles estão bem. Ai, ainda bem que não sua mais sequestros. Nossa a vida totalmente mudou quando o prefeito tá aqui. Exatamente. Bem, Daisy, é isso. Violência não é permitida. É. Ai, enfim, Rose. Eu peço desculpa, mãe. Ai, vai. Pelo menos o no nosso segredo dos Jogos Olímpicos da Rio 2016 é só nosso. É pior que você tem razão, querida. Vem, Levi. O que eu está falando, meus amores? Eu já sei de tudo. Eu já sei sobre esse segredo que vocês já estão falando o tempo todo. Qual é o segredo, Leme? Lembra? Você tava na Rio 2016. <laughs> Ginástica rítmica? Exatamente. A Wendy também tava. Eu descobri quando, quando eu vi a abertura do jogo no Nintendo Wii U. E eu já joguei isso um monte de, me de vezes. Meu, seu baixinho não conta isso. É, nosso segredo. Não adianta vocês esconderem sabendo que a gente já sabe. Sim. Ai, só não vamos mostrar as fotos. É, nem a sua, Rose. Nem a minha. É melhor vocês mostrarem. Não terá consequências, meus amores. Ah. Bem, daqui a pouco nós. Dois estamos aqui para conversar sobre isso. E é o que eu quero dizer. Exatamente, Leme Daqui a pouco. Ai, vai, o que podemos fazer agora? Eu não sei. A gente tem que ficar pensando enquanto. E voltar daqui a dois minutos. Você quer dizer dois minutos, seu retardado? É, exatamente. Dois minutos. É, temos que pensar em alguma coisa. Vamos lá, Rose. Vamos embora. Ok. Nem eu que me lembrei disso. E espera um minuto. Eu me lembro que eu joguei. Você, Wendy, estava em qual esporte? Eu acho que eu estava na, na natação. Eu, se eu não me engano. Ai, eu, eu tenho certeza que a cega tem que me colocar no de Paris de 2024. O Ludwig deve estar nos Jogos Olímpicos de Tóquio. 2020. No negócio de esquadrão, né? É daquelas corridas de cavalos, porra. É, eu sei. Eu já conheço aquele esporte. Sim. Aí ah, o que o prefeito fala sobre Olimpíadas? Pretendendo lançar um novo filme da descoberta das Olimpíadas com alguns textos dos jogos. Perfeito. Bem, enfim. Vocês só tem dois minutos, meus, meus amigos. E sem o que dizer. Ai. É difícil essa coisa. Bem, mãe, você já sabe. Eu já sei, Leme. Vamos. Vamos. Eu só tenho que ir primeiro. O que aconteceu, Leme? Roy e o Andy têm um segredo do jogo Mario Sonic da Rio 2016. Como assim? Espera um minuto. Eu me lembro desse jogo, Leme. Eu tava nesse jogo. Esquecendo que eu também tava. Você também? Tá Nini? Ela não tava porque ela é pequena. O Instituto das Olimpíadas não permitia. Porque ela era muito pequena. E ela teve que ficar com alguma babá. É. Enfim, é Nini. Sabe como é? Duas horas. O quê? Deixa eu conversar com Ah, não. Não. Iggy, você já ficou sabendo? Do quê? Eu só gosto de, de se fosse possível. Não, Iggy. É o IA Wendy. Acho que eles aprontaram no jogo do Rio. É, eu que também ouvi isso. Isso. É o que já soube desse segredo, Bowser Júnior. Eu, eu sei, irmão. Temos dois minutos pra pensar. Perfeito. É ok. O que podemos pensar? Acho que devemos mostrar as imagens. Não, não vai. As imagens são nossas coisas pifadas. Você já sabe como é. Eu já vi. Eu nem quero mostrar porque é somente eu e você que vemos nos nossos vídeos de reacts. Vocês estão doidos, seus cabeças doidos. Vocês nem fazem vídeo de react. Sou o prefeito que planejaria. É. Enfim. Mas nós que já aprendemos a lição. É, aprendemos. Enfim. Deixe pra dentro. E eu vou deixar você pegar meu pé na próxima. Beleza. Wendy e Boy, nós estamos só de olho. Sim. Uh, privado? É, exatamente. Ah, oh, beleza. Vocês dois só ficam aprontando? Sim. Ah, pronto. Ai, meu Deus. Já pensei, Leme. Por favor, minha coisa é preciosa. Não conte pra ninguém. Tem certeza, Wendy, você não vai repetir jogando aquele jogo, né? Não. Hum, então tá bom. Eu e Rose não vamos mais souber. Ai, obrigada. Ick, por favor, deixa eu entrar. Ah, tá, deixa um minuto. Ai, meu Deus. É preocupante pra mim, eu nem sei o que fazer. deixa eu. liberar aqui pra você. Pode ir, gato. Você já tá liberada. Valeu por isso, Iggy. Obrigada, Wig. Eu acho que você só esqueceu de mim. Ela de você não percebe mim? Irmão? Eu que adoro ficar com você. É. Bem, enfim. Eu tenho certeza que a coisa só deve rolar. Ah, a gente, finaliza. É. Eu fico aqui, amigo. Como eu fico. É, só falta o boy. Ok. O... Boa noite, seus filhos da puta. Boy, sem palavrões. Ele só fala isso porque ele gosta de ser gay. Ai, tá. Só não fala isso. É homofóbico. Eu sei. Boa. Bom, vem, eu já tô aqui, Leme. Você pode entrar. Nokia. Uh, adoro ficar aqui. E boa noite. E boa noite pra todos que são filhos da puta. Eu não sei onde estão o impostor e Regina. Você sabe, Luma, mas sabe que a é coisa? Eu sei que a Rosalina é baby sister e também uma ótima mãe pra eles. Só não gosto da educação da Baby Rosalina. É só uma pequena cena pra aparecer aqui. E eu nem se fosse. Meus amigos, é pra aqui aparecer. Bem, enfim, isso. Vamos dormir, Luma. É, boa noite. Até o próximo vídeo. Ok, vamos encerrar. E não imagina. Minha pula é muito legal. Tessie, onde você aprendeu isso? Você só fica flutuando. Onde você aprendeu? Eu que já, com meu helicóptero, já consigo voar o suficiente para mil quilômetros por hora. Não, seus bobos. Eu só aprendi com a minha, minha técnica. É sério, mas volte, querida. Ah, Keyloade, que adorei ficar. Até a próxima. Até si. Até a próxima, gente. Sim. Mãe, mãe, acho que a Baby Rosalina quer você. Vamos lá pra fora, Baby Rosalina. Vai lá, irmã. Ai, adorei ser Nós também, sim. Acho que já vão voltar. E foi por isso que adoramos a porra de puta que pariu das nossa conversa. É, agora vamos voltar pro nosso setor. Bora, porque temos na, nossas duas horas. Prontinho. Seus cabeças doidas, já voltamos. Exatamente, foi irado. Sim, conversamos bastante. Eu nem penso em xingar. Impostor, você tá falando palavrão o um tempo todo, essas duas horas? Tava. Eu sabia. Não, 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 meu amor. Impostor, é muito feio. Ai, tá bom. Não só xingar como falou outras coisas. Bem meia, impostor. Ai, enfim, postou, por favor, não não fique aprontando. Sim. Ai, o que tem que ter um episódio comigo. Eu nunca apareci na, nas thumbs. É porque o público prefere a Rose, eu e meus irmãos e Baby Rosalina. E o resto do setor, peito do setor a. Tá, acho que o Mario e o Luigi apareceram. Eles já. Kiki, já já vamos voltar, meu amor. Nhi. Enfim, vamos encerrar isso. É, pelo menos a diversão de se já correu. E até o próximo vídeo, pessoal. Sim. Ai, Baby Rosalina, vamos dormir, meu amor da mamãe. Nhi. Até o próximo vídeo, meus amores. Nhi.